Então isto funciona assim. Nós agora vamos para a rua e vou mostrar aqui a página 2. De que é que são construídas as casas? Tijolos. Cimento. E as janelas, por exemplo? Vidro. Telhas. E depois ainda vos pede aqui um pormenor interessante. Que acham um pormenor interessante daquela construção? Porque algumas construções são muito antigas. E as pessoas foram adaptando às suas necessidades. Este aqui é esta casa grande e agora esta rua em frente é aquela ali. Parece mais uns lados. Sim, sim. Ok. Oi, mas posso ver? Ok. Depois, à medida que vocês recortam, antes de tentarem dobrar, eu tenho que fazer aqui um truque, está bem? Tenho que vincar aí, tentar que isto seja direitinho. Sim. E depois aqui, tens que recortar por aqui. Estas. Eu vou escolher. Ai, as crianças todas. Antes de colarem, põe. Vamos carregando. Aí, bem. Ficava quando fizemos a nossa cidade. Bem. Uma janela não é nada. A não ser que eventualmente houvesse aqui um murinho, aqui um pátio. Tem que carregar durante um bocadinho. Depois podes pôr umas janelas.